A Justiça Trabalhista negou o pedido de um motorista de caminhão que reivindicava indenização por danos morais porque teria ficado obeso devido à rotina de trabalho. O motorista alegou que o fato de ter passado horas dirigindo diariamente teria o impedido de praticar exercícios e adotar uma dieta saudável. Repórter Dalai Solino com mais detalhes sobre a decisão do Tribunal Superior do Trabalho. Boa noite, Dalai. Boa noite, William. Boa noite a todos. William, o trabalhador ainda afirmou que parte de uma das pernas dele teve de ser amputada devido à doença causada pelo excesso de peso. Mas o Tribunal Regional do Trabalho de Santa Catarina entendeu que o trabalho não teve relação com as complicações na saúde do trabalhador. A decisão do regional teve como base um laudo pericial que apontou que o principal problema era o estilo de vida do empregado, especialmente o hábito de fumar. Aqui no TST, o relator do caso, o ministro Cláudio Brandão, observou ainda que casos como esse representam um excesso de pedidos de indenização por dano moral e que, para tomar uma decisão diferente do TRT, seria preciso reavaliar fatos e provas, o que é vedado pela súmula 126 aqui do TST. Por unanimidade, os ministros da sétima turma decidiram negar o pedido do motorista. Ainda cabe recurso.